Fala, galerinha! E aí, gente, todo mundo legal aí? Todo mundo beleza? Galerinha, vou falar agora igual o Hugo. Apareceu mais um problema. Quando aparece a gente tem que resolver, né, galera? O que aconteceu? Vem cá pra vocês verem. Eu tô aqui, ó, na autoelétrica do Edinaldo, nosso amigo Edinaldo. Só que o carro dele não tá aqui, ele deu uma saidinha, foi atender um chamado aí também, porque ele, eu vou falar pra vocês, galera, ele também é um bicho ninja. Ele tá no nível do Hugo, assim, de resolver problema. O cara fuça mesmo, sai arrancando o fio e sai mexendo e quando pensa que não, resolveu o problema. E aí, como ele não tá aqui, e ele tinha me falado que eu tinha falado para ele o seguinte, que minha caixinha do computador tinha estragado. Aí eu falei que eu vim aqui pra soldar e tal, e mexer. Não, tem uns alto-falantinhos lá de home theater, pega ele e faz o que você quiser lá. Então eu vim cá, vou te mostrar um negócio aqui pra vocês, galera, ó. Aqui é dentro da autoelétrica dele, aqui tem de tudo, ó. Dentro de uma caixa d'água, velho, ó. Olha o que tem aí. Aqui tem geladeira, velho, pra arrumar. Cadê o som? Olha aqui o sonzinho que tá montando, galera. Olha o tamanho dessa panela. Olha a minha mãozinha, tanto que fica pequena perto de um trem desse aqui, ó. Ele vai montar nessas caixas aqui, ó. Fora isso, olha o que ele tem aqui de trás aqui, ó. Olha o tamanho das caixas, tudo ligando. É aquelas caixas que nós tocamos lá na Quality. Aquele dia lá, da live. Alguns de vocês devem ter visto aí. Aqui eu vou nem olhar aqui, que eu tenho até medo de entrar aqui pra dentro. Então, galera, aí... o menino tá até... galerinha aqui, ó. Esses motores aqui é o seguinte. Acho que é esse aqui, ó. Ele falou assim, Renato, vamos fazer alguma coisa com esse motor. Eu falei, vamos fazer um carro. Aí o que acontece? Futuramente nós vamos fazer um carro. Nós vamos pegar e juntar o Hugo aí no meio. Se ele topar a parada, nós vamos fazer um chassi e botar esse motor para esse trem aí. O Hugo, ele queria, galera, fazer uma canoa com esse motor, com esse tipo de motor. Só que ele queria pegar o motor do caveirão. Eu não sei o que ele vai fazer não, mas ele vai arrumar um trem lá qualquer lá. Vocês podem ficar veaco aí. Quando ele tiver dinheiro e um tempinho, ele vai fazer um projeto tão grande. Então, galera, aqui a caixa, a minha, cadê a minha? Você tá mexendo aí já? Tô demais. Deixa aqui. Olha aqui, você vai. Tá vendo aí, galera? O menino aqui nem me esperou, ele já tá metendo bala. Aqui, ó, alto-falantinho pequenininha, na caixinha de som. Foi quebrando. E lá em casa os meninos gostam demais de assistir desenho no computador lá, principalmente o menorzinho. E aí estragou o sonzinho lá e ele tá contrariado, eu vou arrumar esse trem aqui. Aí o que acontece? Ele falou das caixinhas do home theater. Todas as três estão funcionando. Ele tinha 4, mas a outra ali, o menino já tinha feito um negócio. Aí o que acontece, galera? Nós vamos adaptar. Vamos pegar isso aqui, misturar, juntar com essas duas aqui e aquela outra lá. Essa outra daqui, ó. Então nós vai mexendo e vamos ver o que virar aqui, o que o menino fez, ó. Pegou o transmissor do Bluetooth aqui, ó. Deixa eu focar. Rapaz, e virou uma caixinha Bluetooth. Porque aqui, galera, os caras também é ninja. Os caras aqui é fera. Falou que é elétrica, é som, é coisa. Os caras põem na bronca. Viu? Então, vamos aqui e agora a gente volta. Aí, galerinha, ó. Tamanho da criança. Esse aqui é o que era, o que tava lá em casa, ó, no computador. Esse aqui é o do home theater. Rapaz, o bicho é pesado, ó. Aí, galerinha. A diferencinha, ó. Rapaz, ó. O trem vai ficar... E aqui, galera, é vezes 3, ó. Essa aqui mais as outras duas, né? Estamos mexendo ali já. As outras duas nós estamos emendando, vai virar uma só. Entendeu? Então vamos continuar aqui. Agora a gente mostra pra vocês o resultado. Aí, galerinha. Já tá adaptado aqui, ó. Aí, ó. Já tá adaptado. A gente soldou aqui e ligou as duas e agora virou uma só. Colou já, ó. Tá colado uma na outra. E aqui a gente vai colocar aqui, ó, essa plaquinha aqui, que aqui é o volume. O volume e o liga-desliga. Entendeu? Nós vamos colocar aqui e eu vou colocar essa capinha aqui, ó,
protetora, vai ficar normal. Só que a caixinha vai ficar em cima, vai ficar assim, galera, ó. Mais ou menos assim. Depois você vai pintar. Aí, isso aí, Isaías tá falando, aí você vai pintar, vamos pintar, galera, vai ficar um trenzinho. Só o tesourinho do Goiás. Galerinha, top show, galera. Aí pra vocês verem. 3 caixinhas tá aí. Aí essas duas aqui vai ficar mais perto do computador. Essa aqui vai ficar aqui separada pra colocar num lugar mais longe, ou atrás, ou na frente, ou mais em outro local. Nós deixamos um bocadinho de fio sobrando aqui pra tá. E aqui, galera, pra você tá colocando em algum lugar onde você quiser, né? E aqui, galerinha, é aquela capinha da caixinha original lá que tava no meu computador, né? Porque aqui tem um botão de liga e desliga, tem as entradas para os fones aqui, ó. Então eu preservei ela aí no mesmo lugar. Não tá querendo focar, essa ela é mais ruim para ficar com os outros. Mas aqui o volume, entendeu? E vai ficar normal. A única diferença que vai ter é que ao invés dessa caixinha aqui com esse alto-falantinho aqui, vai ser 3 bichão bruto aí. Eu não sei se essa plaquinha vai aguentar, mas logo em breve nós vamos descobrir. Né, Isaías? É isso aí. Esse aqui é o Isaías aí, ajudou nós aí, o bichinho. Falei que ele aqui, o Dinaldo não tava, ele já pegou quando eu olhei, antes de eu ligar a câmera, ele já tava arrumando o trem aqui, galera. Então é isso aí, gente. Agora eu vou pintar ela lá. E agora eu mostro pra vocês o que virou. Aí, galerinha, eu já testei elas. Eu já testei aqui no computador de casa. Funcionou belezinha. Ficou top das galáxias. Só o tesourinho do Goiás. Agora, galera, eu vou pintar elas aqui, ó. Eu deixei essa tinta aqui, ó, no sol. Pra ela dar uma esquentada. Pra ela poder pegar melhor. Hoje o sol, tá um dia frio, mas o sol tá quente, né? Pelando. Aí, só que só tem um restinho, galera. Se tiver um pouquinho, tem que dar, galera. Então vamos lá. Bora lá ver o que nós pronto aqui. Vai pintando aqui, galera. E agorinha a gente volta aqui. Por que eu virei pra baixo, galera? Pra mim não jogar tinta aqui, ó. Nessa telinha aqui. Entendeu? Aí eu vou tentar fazer meio na gambiarra mesmo, porque eu não tenho a fita pra tá tampando. Então vai ter que ser assim na tora mesmo. Agora eu volto aí, galera. Aí, galerinha, já terminei de pintar, ó. Agora eu vou deixar secar um pouquinho aqui. E agora eu mostro lá instalado e funcionando. Aí, galerinha, tá aqui, ó. Já coloquei na parede. E aí a outra eu coloquei aqui, ó. Só que essa daqui, se eu quiser tirar ela daqui e colocar aqui, eu posso. Bati um prego aí, galera, ó. Não quis colocar parafuso porque no momento eu não tenho furadeira. Mas igual aqui eu vou tirar daqui e levar pra lá, né? Mas agora eu tô só com a mão e tá complicado. Agora até aqui eu achar aqui. Aí. Vendo aí, galerinha? Só o tesourinho do Goiás. Vamos ligar aqui alguma coisa pra nós testar aqui. Nós ver como é que ficou. Deixar rolar aqui. Deixar um versículo aqui, Mateus 4, diz bem assim: então foi conduzido Jesus pelo Espírito ao deserto para ser tentado pelo diabo. Edinaldinho aí, galera. Jejuado 40 dias e 40 noites. E depois teve fome. E chegando-se a ele, o tentador disse: se tu és o Filho de Deus, manda que esta pedra se transforme em pão. Amém?
discernir Jesus. Está escrito que nem só de pão viverás o homem, mas sim de toda a palavra que sai da sua boca. Aleluia! E aí, galera? Agora vamos ver aqui. Isso é um som, né? Passando um som. Agora vamos ver. Fala. Todo mundo de boa? E aí, tá todo mundo O bem, Gão né? aí, galera. Galerinha, estou aqui, né, pra fazer um vídeo aí, pra colocar um trechinho do nosso amigo Tesourinho. Ele mandou um vídeo aí, agradecendo todos vocês inscritos aí do nosso canal. Galera. Vocês viram, ficou legal, hein? Deixa eu aumentar aqui. Ficou legal, galera. Galerinha, eu coloquei aqui o Hugo e o Dinaldo, por quê? Porque eles é amigo meu, pra eles não entrar com processo de direitos autorais. E galerinha, então assim, ficou top das galáxias, só o Tesourinho do Goiás. Peço que vocês deixem seu like, se inscreva. Se você gostou também, deixe seu comentário. Se você também não gostou, também deixa lá falando o que você não gostou. Que aí a gente vai tentando melhorar aí, galerinha. Às vezes vocês falam, mas esse canal é de quê? De soda? Não, aqui é de qualquer coisa. Qualquer coisa, galera, que aparecer aí, ainda vai colocando. Viu? Deus abençoe a todos. Valeu mais uma vez aí. Abraço ao Kiki, nosso grande amigo aí que mandou a bateria pra nós. Muito obrigado. Deus te abençoe, Kiki. E é isso aí, galerinha. Tamo junto. Falou. Agora meus meninos vão achar bom. Vai escutar umas musiquinhas aqui. Principalmente de caçulinha, pra dormir escutando música. Ele adora. Falou, galerinha. Até a próxima. Deixa eu aumentar o som aqui. Aí eu mudei aqui, galerinha, ó. Ei, galerinha, eu esqueci de agradecer ele no vídeo, ó. Eu vim aqui pra agradecer esse cara aqui, ó. É o Renatão. Que deu aí as caixinhas pra nós fazer o esqueminha aí. Ficou top das galáxias, velho. Obrigado. Deus te abençoe. Falou. E vamos tomar uma coca aqui, né? Porque senão nóis. não dá conta, hein? Abre aí. Não quer essa coca chegar, não? Nossa, coca rapaz. relâmpago. É esse aqui que é a coca? Ué. Rapaz, Abre o trem, aí, mano. eu não vi essa coca chegar aí, mas é o seguinte. O Renato é parceiro nosso aí, né? Nós tocamos junto aí na igreja, cantamos junto, pra fora aí. Vocês ajudam ele a crescer no canal aí, viu, gente? Dê o linkzinho lá, aperta o OK, aperta o sininho, se inscreve, que é pro vídeo dele crescer, né? Que o Renato merece, ele é um cara de boa, só dele dar essa coca pra nós, é outro nível. É isso aí então, galerinha. Vamos tomar aqui. Falou, agora Deus abençoe vocês. Falou. E até a próxima. Põe no copo aí, meu brother.